Que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja com todos nós. Amém. Die Gnade Jesu sei mit uns allen. Necessitamos da sua graça Wir müssen seine Gnade haben, para que possamos viver. damit wir leben können. Nós só vivemos a partir dele. Wir leben nur von ihm aus. E também para a vida espiritual precisamos de graça. Und auch für das geistliche Leben brauchen wir seine Gnade. Hoje nós vamos ouvir sobre a unção. Heute werden wir über die Salbung hören. Fala-se muito de unção. Es redet sehr viel über Salbung. Todos gostariam de ser ungidos, Alle möchten gerne gesalbt sein, mas não querem pagar o preço que a gente paga antes para receber a unção. aber man bezahlt nicht den Preis, damit man salben A kann. gente não paga mais o preço para a salvação. Wir bezahlen nicht für den Preis die Erlösung. A gente... Opa, sumiu aqui o nosso texto na parede. Okay, ich mache komplett aus und dann wieder. Nós não pagamos mais o preço para a nossa salvação. Wir bezahlen keinen Preis mehr für unsere Erlösung, Mas quando vivemos com Jesus, aber wenn wir mit Jesus leben, temos que aprender a renunciar certas coisas. dann müssen wir lernen, bestimmte Dinge abzusagen in unser Leben. E como a Sabine já nos fez na saudação, sem saber do tema, Was Sabine schon sagte in der Begrüßung, ohne dass sie wusste, das Thema, temos que ser quebrantados. wir müssen zerbrochen werden. Isso dói. Das tut weh. Vamos ver então em textos bíblicos como isso pode acontecer. Da wollen wir mal anhand von Bibeltexten sehen, wie das sein kann. Então, o que precisa acontecer para que possamos viver como Jesus, ungido como Jesus? Was passieren muss, damit wir so gesalbt sein können wie Jesus. Nós tivemos já uma pregação e nós vamos continuar hoje sobre isso, Wir hatten schon mal eine Predigt und werden heute weiter darüber hören, de sermos como Jesus. dass wir sein sollen wie Jesus. Então vamos ver mais uma parte hoje, como ser como Jesus. Dass wir sein sollen wie Jesus. Então o que precisa acontecer? Was muss passieren? Eu quero me dirigir a nós agora com o tu. Ich möchte mich jetzt zu uns richten als du. Tu fostes criado para ser usado por Deus e Deus escrever a tua história. Du wurdest von Gott geschaffen, um von ihm gebraucht zu werden und Gott möchte deine Geschichte schreiben. Jesus está à procura, Ele quer te usar. Jesus sucht und er möchte dich gebrauchen. Jesus te chama ao arrependimento. Jesus ruft dich zur Umkehr. E o que é arrependimento? Was ist Buße? Reconhecer, reconhecer, Jesus zur Umkehr, Ja, dass wir erkennen, pedir perdão e deixar o pecado. dass wir um Vergebung bitten und die Sünde lassen. E aí Jesus purifica, Dann reinigt Jesus, Jesus quebranta, zerbricht, Jesus nos enche. füllt uns E somente quem Ele encher, esse pode ser usado. und nur wen füllt, der kann benutzt werden. Então temos uma demonstração de unção. Wir haben eine Demonstration von Salbung Em Lucas 7,38, in Lukas 7, 38. eu vou ler o versículo inteiro. Ich werde den ganzen Vers lesen. O tradutor de português de Portugal usou bastante palavras para explicar um versículo, quer dizer, para traduzir um versículo, o alemão usou menos. Der in Brasilianisch, In Portugiesisch Portugal. Portugiesisch von Portugal ist viel mehr Text als in Deutsch, Mas sempre diz a mesma coisa. aber es will eigentlich dasselbe sagen. Então, quando se sentaram para comer, uma mulher de má vida soube que ele se encontrava ali, pelo que trouxe um vaso de alabastro de muito valor, cheio de um perfume caro, ajoelhou-se atrás dele, aos seus pés, e tanto chorou que os pés de Jesus ficaram molhados de lágrimas. Porém, enxugava-os com os cabelos e, beijando-os, deitava perfume sobre eles. Der Vers 38, da fehlt eigentlich ein kleines Stück, diese Erklärung, wer diese Frau war, die ist im Portugiesisch vorhanden. Und da geht es darum, dass sie haben sich hingesetzt zum Essen. Na lista Dann não kam, se aber das steht da nicht. Die Frau ging zu Jesus, ja, nem na mesma lista steht. Die Frau ging zu Jesus, kniete bei ihm nieder und weinte so sehr, dass seine Füße von ihren Tränen nass wurden. Weiter.
Mit ihrem Haar trocknete sie die Füße, küsste sie und goss das Öl darüber. De português, a tradução em português trouxe um pouco mais ainda o contexto. Die portugiesische Übersetzung hat mehr über den Kontext gebracht. Então, sem que esse vaso fosse quebrado, não haveria perfume. Ohne dass dieses Gefäß zerbrochen wird, wäre das Parfüm nicht zutage gekommen. Eu tinha um perfume desse aqui na púlpito. Ich hatte mal so ein Parfüm sogar hier. Eu paguei por um vidrinho $30. Ich habe für ein so kleines Glas $30 bezahlt. Um perfume muito caro. Ein sehr starkes Parfüm. E então essa mulher era uma grande pecadora. Diese Frau war eine große Sünderin. Disse que foi Maria Madalena, Man sagt, es wäre die Maria Magdalena a gewesen, qual Jesus expulsou 7 demônios. aus der Jesus 7 Dämonen wegschickte, austrieb. E que era uma pessoa que vivia na vida mundana, Und sie war eine Frau, die im weltlichen Leben lebte, talvez uma prostituta, vielleicht in Prostitution. porque depois Jesus é criticado pelo fariseu que convidou para jantar. Nachher wird er kritisiert von dem Pharisäer, dass wo Jesus zu Abend aß. Que você não sabe quem é essa mulher. Du weißt ja gar nicht, wer diese Frau ist. E essa mulher duplamente mostrou o seu quebrantamento. Und diese Frau hat in einer doppelten Form ihren Zerbruch gezeigt. Uma vez quebrando esse vaso para ungir Jesus, Einmal, dass sie dieses Gefäß zerbrach, um Jesus zu salben. e outro que ela se lembrou do grande perdão que ela tinha recebido. Und andererseits, dass sie die große Vergebung bekam, die sie bekommen hatte. Então ela agradeceu com esse gesto esse grande perdão. Mit dieser Geste hat sie diese große Vergebung geehrt. O coração dela estava realmente quebrantado. Ihr Herz war wirklich zerbrochen. Ela abandonou aquela vida pecaminosa Sie hat dieses sündhafte Leben nach hinten gelassen e ela seguiu Jesus até o fim. und sie ist bei Jesus geblieben bis zum Schluss. Quando todos os discípulos, menos João, fugiram na hora da crucificação, Als alle Jünger außer Johannes weggerannt sind von dem Kreuz, ela ficou até o fim. da blieb sie bis zum Ende. E ela realmente agora podemos dizer que era uma pessoa ungida por Jesus também. Wir könnten jetzt wirklich sagen, dass sie eine gesalbte Person von Jesus ist. Porque ela em primeiro lugar recebeu a notícia, viu Jesus ressuscitado. Weil sie war die Erste, die Jesus erlebt hat, als auferstanden ist. E Jesus deu a missão para ela de comunicar para os discípulos que ele tinha ressuscitado. Und Jesus hat ihr die Mission gegeben, dass den Jüngern sagt, dass auferstanden ist. Praticamente aqui nós temos tudo o que é uma unção. Hier haben wir eigentlich alles vorhanden, was eine Salbung bedeutet. Uma pessoa arrependida chora aos pés de Jesus, Eine Person, die sich bereut und die weint zu den Füßen Jesus, recebe o perdão, bekommt die Vergebung, muda de vida verändert ihr Leben e espalha bom perfume. und verbreitet ein gutes Parfüm. E ainda é a primeira mulher usada por Jesus depois que ele ressuscitou. Und ist noch die erste Frau, die Jesus benutzte als ein Siegel, ne? Zu der ersten, nach der Auferstehung. Então, ela foi a primeira pessoa que levou a notícia da ressurreição de Jesus. Sie war die erste, die die Botschaft der Auferstehung weiternahm. Você quer servir Jesus? Möchtest du Jesus dienen? Eu pergunto para mim, pergunto para nós. Ich frage mich, ich frage euch. Você está pronto a ser quebrantado? Bist du fertig, dass Gott dich zerbricht? Bereit? Então, sem quebrantamento, você não pode espalhar perfume. Ohne Zerbruch kannst du kein Parfüm ausstrahlen. Jesus agiu como ungido. Jesus hat agiert wie ein Gesalbter. Então, vamos ver Atos capítulo 4, versículo 27, Wir sehen Apostelgeschichte 4, 27, quando o apóstolo Pedro prega para a multidão. als der Apostel Petrus predigt für die Menschenmenge. O apóstolo Pedro também passou pelo quebrantamento. Der Apostel Petrus ist auch durch einen Zerbruch gegangen. Depois do domingo passado que nós falamos, quando Jesus perguntou 3 vezes, Simão, filho de Jonas, tu me amas? Vergangene Woche haben wir darüber geredet, wie Jesus ihn dreimal gefragt hat, Simon, Jonas, liebst du mich? E aí ele chorou.
Und dann hat geweint Aí veio o quebrantamento. und dann kam der Zerbruch. E a partir dali, Pedro se tornou o primeiro líder entre os discípulos. Und von da an wurde er der erste Leiter unter den Jüngern. E a primeira vez quando ele abriu a boca no dia de Pentecostes, Und das erste Mal, wie er seinen Mund öffnete am Tag von Pfingsten, ele lançou a rede do Evangelho dann hat er das Netz. das Netz des Evangeliums geworfen, E não pegou só 153 peixes, hat nicht nur 153 Fische gefangen, como algumas semanas anterior, wie einige Wochen vorher, mas pegou 3.000. sogar 3000, E depois mais 5.000. noch 5000. E Pedro foi o primeiro que ganhou um gentil para Jesus. Und Petrus war der Erste, der einen Heiligen für Jesus gewann. Nós temos um texto onde é a parte da pregação dele para esse gentil Cornélios. Und wir haben einen Text, wo darüber redet. Mas aqui agora é uma situação que a igreja está orando, Hier ist eine Situation, wo die Gemeinde betet, onde Pedro foi libertado da prisão. wo Petrus aus dem Gefängnis befreit wurde. Então foi o que aconteceu, pois o rei Herodes e Pôncio Pilatos e todos os romanos, além do povo de Israel, encontraram-se unidos contra Jesus, o teu santo filho que tu ungiste. Genau das ist in dieser Stadt geschehen. Sie haben sich verbündet, Herodes und Pontius Pilatus, Menschen aus anderen Völkern und ganz Israel. Sie sind eins geworden im Kampf gegen Jesus, deinen heiligen Diener, den du gesalbt hast. Então Jesus, 30 anos, não fez nada de especial para o reino, como a gente pode ler. Jesus hat 30 Jahre nichts Besonderes gemacht für das Reich Gottes, Quando ele começou a agir, aber als er anfing zu agieren, depois que ele foi ungido com o Espírito Santo. nachdem er gesalbt wurde mit dem Heiligen Geist, E Pedro prega ao Cornélios em Atos 10, versículo 38. und Petrus predigt zu Cornelius in Apostelgeschichte 10, 38, E quando Pedro está pregando essa verdade, und als Petrus diese Wahrheit predigt, cai o Espírito Santo sobre toda a congregação. da fällt der Heilige Geist über die ganze Gemeinde. E todos que estavam lá reunidos foram batizados com o Espírito Santo. Und alle, die da zusammen waren, wurden getauft mit dem Heiligen Geist. Eles vieram preparados para essa reunião. Sie kamen vorbereitet zu dieser Versammlung. Podemos aprender também se o agir de Deus é para acontecer conosco. Wir können auch verstehen, wenn das Agieren Gottes bei uns passieren soll, Nós temos que ter uma expectativa. dann müssen wir eine Erwartung haben. E Jesus do céu encheu essa expectativa deles. Ele respondeu essa expectativa. Und Jesus hat diese Erwartung beantwortet. Nós tivemos num curso essa semana, acho que foi no curso que foi falado de alguém que não tinha nenhuma visão, um estudante, e quando ele pregava não acontecia nada. Wir haben die Woche gehört im Kurs von einem Student, wenn er gepredigt hat, ist nichts passiert. E aí o pastor perguntou para ele, escuta, você esperou alguma coisa? Dann hat der Pastor ihn gefragt, ja, sag mal, hast du eine Erwartung gehabt? Não, eu achava que ninguém ia se converter quando eu vou pregar. Ich habe gedacht, niemand wird sich bekehren, wenn ich predige. Aí também não acontece nada, né? Das passiert auch nicht. Mas aqui tinha nós sabemos quantas pessoas estavam reunidas na casa de Cornélio, Wir wissen nicht, wie viele da zusammen waren. e essas pessoas tinham uma expectativa. Und diese Menschen hatten aber eine Erwartung. Porque o Cornélios antes tinha tido uma visão sobre Pedro, né? Der Cornelius hatte eine Vision über Petrus. E quando a voz disse, vai lá, chama esse Pedro que está na casa do curtidor, lá em Jope. Wie diese Stimme kam, geh und ruf den Petrus, der bei diesem Gerber in Joppe ist. E o Pedro teve a mesma visão que iam chegar pessoas buscar ele. Und Petrus hatte auch eine Vision, dass Menschen kämen und ihn rufen würden. E aí quando Pedro estava lá, Und als Petrus dort war, o Cornélio disse assim, Pedro, agora estamos todos aqui para ouvir da parte de Deus o que tu tens a dizer. und da sagt der Cornelius, Petrus, wir sind jetzt hier versammelt und wir sind gespannt auf das, was du uns sagen sollst. Vamos nós com essa expectativa aos cultos? Gehen wir mit solcher Erwartung in die Gottesdienste? Vamos nós com essa expectativa abrir a nossa Bíblia? Gehen wir mit dieser Erwartung und öffnen unsere Bibel? Nós devíamos sempre ter uma oração. Wir müssen immer ein Gebet haben. Senhor, agora eu abro a tua palavra. Herr, ich öffne jetzt dein Wort. Fala tu a palavra que é para mim. Jetzt rede ein Wort zu mir. Porque a tua palavra para mim, para minha situação, Denn dein Wort für meine Situation, para o meu dia de hoje, für meinen heutigen Tag e a partir de mim para os outros. und dann durch mich auch für andere. Então vamos ler só um trechinho que Pedro pregou.
Dann wollen wir nur einen kleinen Teil lesen, was Petrus gepredigt hat. E sabem, sem dúvida, como Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e poder, andando por toda parte a praticar o bem e a curar os que estavam sob o poder do diabo, pois Deus havia lhe dado o seu poder pelo Espírito Santo, e Deus estava com ele. Hat überall Gutes getan. Sorry. Jesus aus Nazareth, der von Gott Gesalbte mit dem Heiligen Geist, ist von Ort zu Ort gezogen. Hat überall Gutes getan und alle geheilt, die der Teufel in seiner Gewalt hatte. Denn Gott selbst hatte ihm seine Macht und den Heiligen Geist gegeben. Gott stand ihm bei. Então Jesus, quando agia com unção. Jesus, wenn agiert hat, hat mit Salbung agiert. Então, assim foram os 3 anos em que Jesus agiu. So waren die 3 Jahre, in denen Jesus agiert hat. E Pedro faz aqui resumo daquilo que Jesus fez durante esses 3 anos. Und Petrus macht hier eine Zusammenfassung von dem, was Jesus getan hat in diesen 3 Jahren. Nós fomos ungidos por Deus. Wir sind gesalbt von Gott. Lemos em 2 Coríntios 1:21. 2. Korinther 1:21. Mas aquele que nos confirma convosco é Cristo, e nos ungiu é Deus. Gott ist aber, der uns befähigt, samt euch in Christus und uns gesalbt hat. Então, Paulo diz aos Coríntios, Paulus sagt den Korinthern, mesmo que era uma igreja tão problemática, auch wenn es so eine problematische Kirche war, tinha tanta confusão lá, es gab so viel Durcheinander mas dort. ele diz, mas aquele que nos confirma para convosco é Cristo, e nos ungiu, aquele que nos ungiu é Deus. Und er sagt, wer uns bestätigt, ist Jesus, und wer uns gesalbt hat, ist Gott. E ele diz agora no versículo 22, ele gravou em nós a sua marca de garantia, o seu sinal de propriedade, que é o seu Santo Espírito. So drückt er uns sein Siegel auf. Wir sind ein Eigentum geworden. Das Geschenk des Geistes in unserem Herzen ist Gottes sicheres Pfand für das, was er uns noch schenken wird. Então, o que é uma marca de garantia? Was ist eine Marke der Garantie? Vocês têm na máscara C e E. Ihr habt auf eurer Maske ein C und ein E. Isso é uma marca de garantia, que isso não é uma coisa falsa. Es ist eine Garantiemarke. Então, e ainda tem outros números também, né? Es gibt noch andere Nummern. Inclusive, essa CE ainda tem um número aqui nessa máscara 2163. Und die hat sogar eine Nummer. O Espírito Santo é a nossa marca. Der Heilige Geist ist unsere Marke. Deus nos ungiu. Gott hat uns gesalbt. E eu vi uma explicação, Ich habe eine Erklärung gesehen. não sei se foi o Geocalo, foi a Joyce Meyer que falou, acho que foi o Geocalo, Ich weiß jetzt nicht mehr genau, was Georg Karl oder Joyce Meyer. que isso é como ele diz no Salmo 133, Wie es im Psalm 133 steht, quando os irmãos estão unidos num só espírito, numa só fé, num só amor, wenn die Geschwister zusammen sind in einem Geist, in einem Glauben, in einer Liebe, onde o Arão, o sumo sacerdote, é ungido, wo gesalbt wurde e a unção, esse óleo, desce pela sua barba und dieses Öl, das lief runter über seinen Bart e vai até aos seus pés. und geht bis zu seinen Füßen. Isso é unção, Das ist Salbung. totalmente dentro do Espírito. Ganz und gar in dem Geist. Espírito derramado sobre nós. Ein Geist, der über uns ausgegossen wird. Salmo 23, o salmista diz Psalm 23 sagt der Psalmist, que tu unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. du salbst mein Haupt mit Öl und mein Kelch fließt über. Então isso é símbolo do ser cheio do Espírito Santo. Das ist ein Symbol von Vollsein mit dem Heiligen E Geist. assim os coríntios e o Paulo estavam ungidos. Und so waren die Korinther und Paulus gesalbt. E esse era o selo o selo de garantia. Und das war das Zeichen der Garantie, Que eles pertencem a Jesus. dass Jesus gehört. E nós precisamos desse selo Und wir brauchen diese Marke contra os ataques de Satanás, gegen alle Anläufe des Satans, para que ele veja o selo de garantia em nós de Jesus damit diese Garantiemarke sieht e não possa nos tocar. und kann uns nicht anrühren.
Nós fomos ungidos por Deus. Wir sind von Gott gesalbt. Naquele momento, quando nós aceitamos o Senhor In Jesus, diesem Moment, wenn wir Jesus annehmen, quando quebrantados estamos diante dele, wenn wir zerbrochen vor ihm sind reconhecemos o nosso pecado, und unsere Sünden erkennen, confessamos o nosso pecado, dann bekennen wir unsere Sünde aceitamos o perdão und wir nehmen die Vergebung an e abandonamos o pecado. und wir lassen die Sünde. E sabe, muitos de nós que nos ouvem agora Viele von uns, die uns hören, já fizeram isso, já confessaram seus pecados, haben das schon gemacht und ihre Sünden bekannt, mas não deixaram o pecado. aber haben die Sünde nicht verlassen. E Satanás sempre tem uma portinha de entrada ainda para atrapalhar. Und der Satan hat dann immer noch eine offene Tür, um zu stören. Ele vem com alguma confusão. Kommt mit irgendeinem Durcheinander. Pode ser na área financeira, Es kann finanziell sein, pode ser na área familiar, es kann in der Familie sein, pode ser em qualquer, na doença principalmente, né? oder besonders auch in der Krankheit. E Jesus foi ungido para libertar desses poderes do diabo. Und Jesus ist gesalbt worden, um zu erretten von dieser Mächte der Satan. Por isso nós temos que estar coberto com essa unção de Cristo, Deshalb müssen wir bedeckt sein mit dieser Salbung von Jesus, para podermos fazer as coisas novas. dass wir neue Dinge tun können. Porque quando nós nos esvaziamos das coisas velhas, Wenn wir uns von den alten Dingen ausleeren, deletamos, quem sabe, coisas em nosso computador, nosso celular, dass wir aus unserem Computer oder Handy Sachen rausnehmen, aquilo que nos pode tentar. das, was uns in Versuchung bringen kann. Homens muitas vezes são tentados, Männer besonders sind sehr oft versucht, também mulheres são tentados aber auch Frauen, por coisas que eles veem na televisão, nos filmes ou mesmo em mensagens que são mandadas. in Dinge, die sie sehen oder hören, in Fernsehen oder Handy oder. E muitos têm delatado essas coisas quando no YouTube olhavam certas coisas, Oder viele haben das gelöscht, wenn sie auf YouTube solche Dinge gesehen haben, para não dar oportunidade para o diabo tentar de novo. damit man keine Gelegenheit gibt, dass der Satan wieder versucht. Então nós fomos ungidos e a unção permanece. Wir sind gesalbt und die Salbung bleibt. Em 1 João 2,20 nós lemos, mas vocês não são assim, porque o Espírito Santo, a unção, né, veio sobre vocês e vocês conhecem a verdade. Und ihr habt die Salbung von dem, der heilig ist und wisset alles. Então, e versículo 27, quanto a vós outros, quanto aos outros, a unção que dele recebestes em vós, e não tendes necessidade de que alguém vos ensine. Mas como a unção vos ensina a respeito de todas as coisas, e é verdadeira e não é falsa, permanecei nele, como também ele vos ensinou. Und 27, ne? Ja. Und die Salbung, die ihr von ihm empfangen habt, bleibt in euch. Und ihr habt nicht nötig, dass euch jemand belehre, sondern wie euch seine Salbung alles lehrt. So ist wahr und ist keine Lüge und wie sie euch gelehrt hat, so bleibt in ihm. Então, se nós permanecemos em Cristo, Wenn wir in Jesus bleiben, ninguém precisa apontar alguma coisa errada em nossa vida. braucht niemand etwas Falsches ankreuzen in unserem Leben. Isso não significa que nós não devemos nos exortar também, né? Das bedeutet nicht, dass wir uns nicht gegenseitig ermahnen. Mas o pecado que é entre nós e Deus, Aber die Sünde, die zwischen uns und Gott ist, o Espírito Santo, ele mostra. der Heilige Geist zeigt uns A das. unção que está em nós mostra. Die Salbung, die in uns ist, zeigt das. Ele não consegue conviver, se ele está em nós, ele não consegue conviver com uma vida dupla. Wenn er in uns ist, dann kann die Person nicht ein Doppelleben führen. Ele fica triste. Dann ist der Heilige Geist traurig. E se a pessoa continua, Wenn die Person weitermacht, ou ele se cala. dann wird er ruhig und sagt nichts mehr. E o pior que pode acontecer, se isso vai por muito tempo, Und wenn das lange Zeit geht, das Schlimmste, was passieren kann, que o Espírito Santo apaga seu fogo. dass der Heilige Geist sein Feuer auslöscht. Mas da parte de Deus, Aber von Gott her, a unção nunca deve terminar. die Salbung soll nie aufhören. E sempre deve estar agindo em nós. Sie soll immer in uns agieren. E agora eu falei apenas de arrependimento, coisas erradas, né? Ich habe jetzt gerade von Reue und falsche Dinge geredet. Mas essa unção nos capacita para fazer as coisas certas. Aber
Aber diese Salbung, die macht uns fähig, die richtigen Dinge zu tun. Quando nós nos esvaziamos, Wenn wir uns entleeren, precisa ser preenchido com outras dann coisas. muss es mit anderen Dingen erfüllt werden. Por isso a unção quer nos encher. Deshalb will die Salbung uns füllen. Como um recipiente vazio, Wie ein leeres Gefäß, esse recipiente aqui está cheio. dieses hier ist voll. Se a gente colocar mais um pouco de água dentro, Wenn wir noch ein bisschen reintun, ele vai derramar por cima. dann wird das überlaufen. Assim é Deus conosco. So ist Gott mit uns. Assim é na natureza. So ist es in der Natur. Deus sempre dá mais. Gott gibt immer mehr. Quantas sementes se perdem que nunca vão ser plantadas? Wie viel Samen verliert sich, das nie gepflanzt wird? Quantas frutas caem e apodrecem que não são usadas? Wie viele Früchte faulen runter, die nicht benutzt werden? Principalmente aqui na Alemanha, aqueles macieiros, pés de maçã assim no campo, né? Besonders hier in Deutschland diese Apfelbäume so auf dem Feld. Quantas maçãs não são aproveitadas? Wie viele Äpfel werden nicht benutzt? Deus é um Deus esbanjador. Gott ist ein Gott, der Verschwenderisch. verschwenderisch ist. Então ele sempre dá mais. Gibt immer mehr. E antigamente era assim quando os tempos de Israel, Damals in Israel war es so, quando era a colheita do trigo, wenn das Mehl, der Weizen geerntet wurde, eles tinham que deixar cair alguma coisa dann mussten sie einfach was fallen lassen, para que o pobre depois pudesse vir e ajuntar espigas dass eine arme Person das kommen konnte und das einsammeln konnte. e conseguir então a partir disso o seu alimento. Und von da aus seine Essen bekam. Hoje em dia o que se perde os passarinhos vão comer. Heute würden die Vögel das fressen. Então Verliert. nós tínhamos uma determinada uma couve no Brasil, couve. Wir hatten eine Art Kohl in Brasilien. E então o vizinho tinha bastante disso no quintal lá e nós íamos colher para fazer todo dia uma vitaminada. Und der Nachbar hatte ganz viel und wir haben uns das immer wieder geholt, damit wir ein Smoothie machen konnten. Ele nos autorizou a colher isso. Und er hat uns erlaubt, E aí então, mas ele não morava lá. aber wohnte nicht dort. E aí entrou um novo inquilino, Kam ein neuer Mieter, limpou aquele terreno hat dieses Land sauber gemacht e jogou todas essas plantas fora. und hat das alles E weggeworfen. nós estávamos sem aquele para fazer o smoothie. Konnten uns nicht mehr den Kohl-Smoothie machen. Mas a outra cunhada, ela tem uma plantação também no jardim. Unsere andere Schwägerin hatte so eine Pflanzung E ela permitiu que eu fosse lá colher algumas folhas. und die hat erlaubt, dass ich einige Blätter dort holen durfte. Para minha surpresa, Zu meiner Überraschung estava tudo furado. war alles so durchbohrt. O que aconteceu? Was ist passiert? Como quase ninguém plantava isso, Weil kaum jemand das pflanzt. os passarinhos vinham lá comer. Dann sind die Vögel gekommen und haben sich da was rausgekriegt. Deus quer alimentar os passarinhos, né? Gott will ja die Vögel ernähren. Mas não com o nosso repolho, né? Aber nicht mit unserem Kohl. Então, agora é assim, se a gente planta alguma coisa lá na região, Wenn man dort etwas pflanzt, tem que colocar lá um boneco para espantar os passarinhos. dann muss man manchmal so eine Puppe dahin tun, dass die Vögel weggehen. Ou pendurar um CD, que daí com o sol ele brilha, né? Oder eine CD aufhängen, wenn die Sonne dagegen scheint, dann bewegt sich das. O passarinho se assusta, Und né? dann erschrecken die sich. Mas isso à parte ainda, Das auf an der Seite. Deus quer dar sempre mais Gott will immer mehr geben. em todas as áreas de nossa vida. Auf alle Gebiete unseres Lebens. Mesmo lá onde Deus nos tive a experiência de semear na sua área, né? Na obra do Senhor, Ich hatte die Erfahrung, in das Werk Gottes zu sehen. eu tinha a impressão que tinha que dar um dinheiro na coleta. Ich hatte so einen Eindruck, ich müsste in die Kollekte ein Geld tun. Mas esse dinheiro vai me faltar, Aber dieses Geld wird uns fehlen. porque eu já dei o dízimo. Ich habe den Segen schon E gegeben. também ainda dei outras obras além do dízimo. Und habe auch noch woanders gespendet, Mas, außerhalb des mas Segens. o Senhor me falou, não, coloca na coleta em fé. Dann hat Gott mir gesagt, tu das mal in die Kollekte im Glauben. Eu fiz. Ich habe das gemacht. E o que aconteceu? Was passiert? Recebemos a visita Wir haben einen Besuch bekommen de uma pessoa que trouxe um envelope und als Besuch hat mir eine Person hat mir ein Kuvert gebracht. e eu nem estava em casa. Ich war gar nicht zu Hause. Entregou para a Geisa Hat es mir übergeben e perguntou se eu aceito um presente. und hat gefragt, ob ich dieses Geschenk annehme.
foi 10 vezes mais daquilo que eu semeei. Das war 10-mal mehr als das, was ich gesät habe. Assim acontece na natureza. Und so ist die Natur. Até 100 vezes mais dá para colher na natureza. Und auch in der Natur kann man sogar 100-mal mehr ernten. E se o nosso Pai que nos unge, Und unser Vater, der uns salbt, Jesus foi ungido, Gott wurde gesalbt, vamos esbanjar com as coisas quando ajudamos outros wollen wir großzügig sein, wenn wir anderen Menschen helfen e quando nós ajudamos a igreja. und wenn wir die Gemeinde helfen. Deus multiplica. Gott multipliziert das. Deus multiplica o tempo que você investe para outras pessoas. Gott multipliziert auch die Zeit, die andere Menschen investieren. Eu levei um susto de manhã. Ich habe mich erschrocken heute Morgen. Deus me falou sobre o dízimo, Gott hat mir über den Zehnten geredet, mas não o dízimo no dinheiro. aber nicht in Geld. Dízimo do meu tempo. Eine Zehnten von meiner Zeit. Quanto do meu tempo agora, pessoal, não é com a igreja, né? Pessoal, eu invisto para Deus. Und die Frage ist dann, wie viel von meiner privaten Zeit investiere ich in Gott? 10% devia ser, né? Es müsste 10% sein. São 20 horas, 24 horas que Deus me dá. 24 Stunden gibt Gott mir. Então, só das 20 horas já seria 2 horas. Von diesen 20 Stunden wären es schon 2 Stunden. E das 4 horas seguintes ainda dá 24 minutos. Und bei den anderen 4 Stunden sind es noch 24 Minuten. Então, o que significa na prática? Was bedeutet das in der Praxis? Leitura da Bíblia, Dass wir die Bibel lesen, oração, Gebet, intercessão, Fürbitte, fazer alguma coisa para o reino de Deus. dass wir etwas tun für das Reich Gottes. Temos tantas oportunidades de servir. Wir haben so viele Gelegenheiten, uns zu dienen. Tem uma vez assim, se você tem o dom de pregar, Wenn du die Gabe hast zu predigen, põe uma pregação no Face. dann tu eine Predigt im Fest. Eu coloquei uma vez uma de 4 minutos, Ich habe mal eine von 4 Minuten quer reingetan, dizer, eu tenho muitas já, mas aquelas de 4 minutos que vão mais longe. aber diese von 4 Minuten, die gehen noch weiter. Eu não olhei agora quantos já assistiram. Ich habe noch nicht geguckt, wie viele geguckt Na haben. última vez estava 900 já. Das letzte Mal war ich bei 900. Sabine colocou agora semana passada e já está quase em 600, né? Sabine hat was reingetan, die Tage ist schon fast in 600. Ou versículos bíblicos, mandar espalhar adiante. Bibelverse weitergeben. Ontem tivemos em Fulda, Wir waren gestern in Fulda, vimos lá um grande placar wir haben so ein Plakat gesehen. que dizia assim, Alemanha precisa do Senhor Jesus. Deutschland braucht Jesus. Quando fomos mais perto, Und wie wir näher gingen, eles nos explicaram que é um partido político dann haben sie uns erklärt, dass es eine politische Partei ist. que quer resgatar os valores cristãos e judeus aqui na Alemanha. Die möchten wieder herstellen die christlichen Werte und die Liebe zu den Juden hier in Deutschland. Eles estão vindo lá de Baden-Württemberg Sie kommen aus Baden-Württemberg e querem implantar isso em Hessen também. und wollen das auch in Hessen einpflanzen. Que ao menos haja um representante, seja no Congresso ou nas cidades, que seja um cristão verdadeiro e que defenda os valores cristãos. Dass wirklich mindestens ein gläubiger Christ hineinkommt in den Kongress und in diese Gremien, E também nas cidades, né? auch in den Städten. Então, podemos fazer coisas. Wir können Sachen machen. Então vamos usar aquelas 2 horas e 24 minutos bem planejadas. Dann brauchen wir diese 2 Stunden und 24 Minuten sehr gut planen. Muita coisa já estamos fazendo. Vieles tun wir schon. Mas será que já estamos dando o dízimo? Ob wir wirklich den Zehnten geben. Deus já dá 24 horas para Er nós. gibt uns schon 24 Stunden. Então nós temos que organizar o nosso tempo. Wir müssen unsere Zeit organisieren. Podemos fazer uma lista de pessoas pelas quais queremos interceder. Wir können eine Liste machen von Menschen, für die wir beten wollen. Eu tenho uma lista cheia com 3 colunas. Ich habe eine ganz große Liste mit 3 so Spalten immer. Já estão cheias. Sind schon voll. Vossos nomes estão lá também. Eure Namen sind dort auch. Mas está vindo novos nomes. Kommen immer wieder neue Namen. Então eu coloco isso dentro daquelas 2 horas e 24 minutos. Das tue ich in diese 2 Stunden und 24 Minuten hineinlegen. E aí a unção permanece em nós. Dann bleibt die Salbung in uns. É que nem uma água, uma cisterna, né, onde a gente tira a água. Es ist wie eine Zisterne, wo wir Wasser rausholen. Se a água não é usada Wenn das Wasser nicht benutzt wird, e não entra nova água, es kommt kein neues Wasser, essa água apodrece. dann wird das Wasser faul. Se a unção nos foi dada Wenn die Salbung uns gegeben wurde e nós não usarmos a unção, und wir die nicht benutzen,
ela vai apodrecer em nós. dann wird sie faulen in uns. Então vamos deixar a água se movimentar em nós. Lassen wir das Wasser sich in uns bewegen. Aquela unção que Deus nos deu. Diese Salbung, die Gott uns gegeben hat. Então, para finalizar, Und so beenden. Jesus está procurando alguém quem ele quer usar. Jesus ist auf der Suche, wen er gebrauchen will. Jesus chama para que nos arrependemos. Gott ruft zur Umkehr. Isto significa reconhecer onde estamos errados, Das bedeutet erkennen, wo wir falsch sind, pedir perdão e deixar o pecado, um Vergebung bitten und die Sünde lassen, apagar as coisas que ficam para trás. die Dinge reinigen, die nach hinten bleiben. Hoje de manhã eu vi um culto onde foi explicado como em Israel eles fazem isso. Ich habe heute Morgen einen Gottesdienst gehört, wo man erklärt hat, wie in Israel das geschah. Eles vão a um rio, a uma lagoa, Sie gehen an einen Fluss oder einen See e esvaziam os bolsos. und holen aus ihrer Taschen so alles raus. E o que eles têm nos bolsos? Was haben sie in den Taschen? Escrito em bilhetinhos os pecados que eles querem que vá embora. Da haben sie ihre Sünden aufgeschrieben, die wollen, dass es weggeht. Mas eles também têm uma filosofia nisso. Die haben auch eine Philosophie da drin. Nesse lugar não deve ter peixe. An diesem Ort darf es keine Fische haben. Porque se vier um pescador, Wenn ein Fischer kommt, essas coisas vão cair dentro da rede dele das fällt dann in sein Netz e ele vai então ter isso de volta. und dann sieht er das. E então o pregador citou Miqueias, Und dann hat der Prediger von Micha geredet, que nós entregamos e confessamos coisas a Deus, dass wir Sachen Gott bekennen e ele lança as coisas no mar. und er bringt das ins Meer, er Ui. wirft das ins Meer. Por isso eu não estou falando agora de nós ficarmos jogando coisas dentro do rio, Das bedeutet nicht, dass wir Sachen in den Fluss werfen jogar coisas no mar oder in das Meer e fazer poluição. und verschmutzen Mas anrichten. espiritualmente. Aber geistlich können wir das tun. E nós podemos fazer isso também numa tigela com água. Und wir können das auch in eine Schale mit Wasser machen, Isso afunda, dass das untergeht, representando aquele mar. dass das Meer repräsentiert. Muitas vezes essas coisas nos ajudam a crer no perdão. Manchmal diese Dynamiken helfen uns, dass wir auf die Vergebung wirklich trauen können. Nos ajudam a deixar certas coisas para trás. Das hilft uns, bestimmte Dinge nach hinten lassen. Mas no Brasil se usa de queimar esses bilhetes In Brasilien macht man das, wo man die verbrennt, como símbolo que não existe mais. als Symbol, das nicht mehr existiert. Ou se as coisas forem no computador, no celular ou no tablet, Oder die Sachen, die im Computer oder Tablet sind, simplesmente deletar, einfach rauszulöschen, para que ninguém mais possa achar. dass niemand es mehr finden E o soll. diabo não possa nos tentar a ver de novo ou a procurar de novo. Und der Satan uns nicht versuchen kann, das wieder zurückzugewinnen. Isso faz parte do quebrantamento. Das gehört zum Zerbruch. Isso às vezes dói. Das tut manchmal weh. Às vezes confessar para alguém alguma coisa. Oder jemanden etwas bekennen. Mas só o que Deus quebranta, Aber nur was Gott zerbricht, Ele enche. das füllt er. E somente que Ele encher, Ele pode usar. Und nur was er füllt, das kann er benutzen. E nós vimos isso em José, em Pedro e em Paulo. Wir sehen das in Petrus und Paulus. José teve os seus sonhos, né? Josef hatte seine Träume, Mas ele teve que passar por um sofrimento, aber er ging durch ein Leid, por um quebrantamento, durch ein Zerbruch, para usar a bênção desses sonhos. um den Segen dieses Träumes zu bekommen. Pedro foi abordado por Jesus 3 vezes: Tu me amas? Petrus wurde dreimal gefragt von Jesus, liebst du mich? Paulo ficou 3 dias cego Paulus ist 3 Tage blind gewesen, para refazer toda a sua vida. sein Leben wiederherstellen. E quero finalizar com um testemunho. Chamavam ele o homem do amor. Noch ein Zeugnis zum Schluss, der Mann der Liebe, Quando ele veio a Jesus, wie er zu Jesus kam. os filhos dele não queriam acreditar no testemunho dele. Die Kinder wollten nicht glauben an sein Zeugnis. Já havia filhos crescidos, filhos casados. Er hatte schon erwachsene Kinder, manche waren schon verheiratet, Até que um dia ele resolveu confessar toda a sua vida aos seus filhos. bis ein Tag sich vorgenommen hat, er wird all sein Leben für seine Kinder aufreißen. Muitas coisas eles já sabiam. Vieles wussten sie schon. E aí ele, com lágrimas, passou por esse quebrantamento. Mit Tränen ist er durch diesen Zerbruch gegangen. E
Consequência foi Die Konsequenz war, que os mais duros corações dos seus filhos se amoleceram. dass die härtesten Herzen seiner Kinder, die wurden weich. E alguns dos seus filhos tornaram-se uma bênção para o reino de Deus. Und einige seiner Kinder sind ein Segen geworden im Reich Gottes. E aí, quando um dia fomos evangelizar naquela localidade, Und als wir mal dort evangelisierten in diesem Gebiet, esse homem do amor saiu convidar as autoridades para a evangelização. hat die Autoritäten eingeladen, O delegado da für polícia, diese Evangelisation, até o delegado da polícia vem conversar, Polizei, Oberster, Kommissar e outras pessoas. und andere E Menschen. muitas pessoas se converteram naquela evangelização. Und viele haben sich dann bekehrt in dieser Evangelisation. E aí, quando mais idoso ainda, Und hier noch später schon älter war, ele leu na primeira carta de João, dann hat er im 1. Johannesbrief gelesen, onde João disse: Filhinhos, amai-vos uns aos outros. wo Johannes sagt, Kinder, Kindlein, liebt einer den anderen. Aí ele começava a falar para as pessoas: amai-vos uns aos outros. Dann hat er immer zu den Menschen gesagt, liebt euch untereinander. Mas lá no meio tinha uma outra história. Aber da zwischendrin war noch eine Geschichte, Eles lidavam com muita doença. die hatten sehr viel Krankheit. E um dia nós fizemos uma reunião Und wir haben mal eine Versammlung gemacht, onde chamamos irmãos também um dos irmãos que eram anciãos da nossa comunidade, und wir haben noch Älteste zusammengerufen e oramos. und haben gebetet. Foi ali que este casal confessaram um pecado que ninguém sabia. Und da haben sie Sünden bekannt, die niemand wusste. E no momento que pudemos, em nome de Jesus, passar o perdão, Und in dem Moment, wo wir im Namen Jesu die Vergebung zusprechen konnten, estavam os dois curados. da waren sie beide geheilt. Eles quase gastavam todo o dinheiro que ganhavam da aposentadoria em medicamento, né? Alles, was sie so bekommen haben von ihrem Ruhestand, das ging nur in Medikamente. Porque no Brasil era caro o medicamento. Die Medikamente E sind tinha que immer pagar, teuer tinha que comprar, né? und die mussten sie kaufen A partir de lá foram libertos und dann wurden sie geheilt daquelas enfermidades. von dieser Krankheiten. Então, quebrantamento sempre traz bênção. Der Furcht bringt immer Segen. E agora o Espírito Santo vai mostrar a você também onde você precisa ser quebrantado. Und der Heilige Geist wird auch dir zeigen, wo du zerbrochen werden musst. Quem sabe durante essa pregação ele já apontou coisas na tua vida, Vielleicht hat sich während dieser Predigt dir schon Dinge gezeigt, coisas que você não sabia, Dinge, die du nicht wusstest, na tua maneira de ser, in deiner Art, wie du bist, e como você se apresenta diante das pessoas, wie du dich auch vor den Menschen darstellst o que você guarda em segredo que ninguém sabe. oder was du auch im Geheimen versteckst. Deixa-te quebrantar. Lass dich zerbrechen. Nós queremos orar por isso Wir agora, wollen dafür jetzt beten depois vamos ter a Santa Ceia. und jetzt wollen wir das Heilige Abendmahl haben. Senhor Jesus, obrigado Herr Jesus, wir danken dir, que antes que tu foste ungido para trazer tudo isso que tu fizeste naqueles 3 anos, bevor du gesagt wurdest, für alles, was du getan hast in diesen 3 Jahren, tu também passaste pelos testes da bist du auch mit Test gegangen e tu venceste quando dizias está escrito. und du hast gesiegt, als du gesagt hast, es steht geschrieben. Tu não tinhas pecado, Du hast keine Sünde tu gehabt. não tinhas como de algo se arrepender. Du hattest nicht, worüber du dich bereuen musstest. Mas, Senhor, Aber Herr, tu resististe ao tentador du bist dem Versucher widerstanden e com isso o Pai te ungiu. und damit hat Gott dich gesagt, der Vater, Assim nós também queremos ser quebrantados so wollen wir auch zerbrochen werden, para que esse vaso possa, esse conteúdo que está dentro de nós, do Espírito Santo, dass dieser Inhalt des Heiligen Geistes, das in uns ist, possa refletir um cheiro suave, einen guten Geruch ausbreiten kann, como aquela mulher. wie bei dieser Frau. Senhor, Herr, vem mostrar aonde temos que ser quebrantados, zeige uns, wo wir zerbrochen werden müssen. pois a tua unção está sobre nós e em nós, Deine Salbung ist über uns und in uns e ninguém precisa nos dizer nada. und keiner braucht uns das sagen. Obrigado pelo teu perdão, Danke für deine Vergebung, obrigado pelo teu amor, danke für deine Liebe, obrigado pela tua paciência, danke für deine Geduld, que mesmo coisas que tu já há muito tempo mostraste, von Dingen, die du schon lange uns gezeigt hast, que ainda não conseguimos abandonar, die wir noch nicht gelassen haben. tu mesmo assim nos ainda amas Du liebst uns trotzdem e confias em nós. und du vertraust uns. Mas agora nós entregamos tudo, Senhor. Aber wir geben dir alles ab
em nome de Jesus. im Namen Jesu E recebemos a purificação do teu sangue. und bekommen die Säuberung durch dein Blut E recebemos a unção do Espírito und die Salbung des Geistes, que completa esse lugar vazio. diesen leeren Platz ausfüllt. E agora, quando tomamos a ceia, Und wenn wir das Abendmahl nehmen, nós vamos ser fortalecidos. da sind wir gestärkt. Porque tu disseste, o meu corpo é verdadeira comida Denn du hast gesagt, mein Leib ist das wahre Essen e meu sangue é verdadeira bebida. und mein Blut ist das wahre Trank. E tu disseste, quem comer o meu corpo e beber o meu sangue tem vida em mim. Und du hast gesagt, wer mein Leib isst und mein Blut trinkt, der hat Leben in mir. Então damos lugar agora para a tua vida em nós. Wir geben jetzt Platz für dein Leben in uns. E deixando todo o passado agora sob a cruz. Und wir lassen unsere ganze Vergangenheit unter das Kreuz. E agora começa uma nova vida. Es kommt jetzt ein neues Leben. Em nome de Jesus. Im Namen Jesu. Quem está em casa e quiser também tomar a ceia, pode fazê-lo. Wer zu Hause ist und das Abendmahl nehmen will, der kann das machen. Como sinal Als Zeichen. que no corpo de Jesus foi tudo já derrotado. Im Leib Jesu wurde alles zerstört. E no sangue de Jesus existe o perdão, Und im Blut Jesu gibt es die Vergebung. existe a cura, Es gibt die Heilung. existe toda a transformação Es gibt die ganze Umwandlung e a nova força, und die neue Kraft, a nova esperança. die neue Hoffnung. E somos mais que Wir vencedores sind noch mehr als Sieger em Jesus Cristo. in Jesus Christus. Que assim seja com todos nós. Dass es so sei mit uns allen. Amém. Amen. Amém.